Neste momento, o presidente da República assina o termo que dá posse ao senhor Torquato Jardim no cargo de ministro de Estado da Transparência, Fiscalização e Controle. Convidamos o senhor Torquato Jardim a assinar o seu termo de posse. Senhoras e senhores, fará uso da palavra neste momento o ministro de Estado da Transparência, Fiscalização e Controle, Torquato Jardim. Excelentíssimo senhor presidente da República, excelentíssimo senhor presidente de exercício da Câmara dos Deputados, senhor ministro, chefe da Casa Civil da Presidência da República, ministro Higino, senhoras e senhores, este convite para compor seu ministério, senhor presidente Michel Temer, é elogio de muito particular significação para mim e para minha família. É uma honra voltar a servir a República em tarefa de relevância que Vossa Excelência me confere. Tomar significativo elogio à tarefa quando presentes as circunstâncias do momento. Pela segunda vez, em pouco mais de 20 anos, a transformação criativa da democracia brasileira, sob o manto da Constituição, enfrenta o desafio de definir seus meios e, para alguns, seus fins mesmos, sob o manto da Constituição. Mas, Constituição em substância e rito, como interpretada pelo Supremo Tribunal Federal. Este privilégio não conheceu a geração de meus pais sob o Estado Novo. Nem a minha própria geração sob o AI-5. Memórias da juventude. A democracia brasileira tem neste marco civilizatório valor fundamental ao qual, por certo, jamais renunciará. Essa construção permanente da democracia passa pela transparência dos negócios públicos. Transparência é dizer responsabilidade legal, responsabilidade política, referência ética maiúscula, motivação dos meios e dos fins, seja perante a sociedade civil, seja perante a sociedade política, ora na horizontalidade dos poderes legislativo e judiciário, ora na verticalidade da federação. Por isso mesmo, senhor presidente, a importância da ênfase que vem agora conferida à titulação do ministério. A sociedade já reconhece nas carreiras de Estado que compõem a Controladoria Geral da União uma competência institucional definitiva, uma conquista republicana a merecer aplauso. A transformação democrática, sempre exigente de empenho e criatividade, leva seu governo, senhor presidente, a tomar mais um passo, qual seja conceber meios ainda mais eficazes que descortinem o quanto mais for possível para a reafirmação do que melhor pode a República prover a seus cidadãos. Agradeço a Vossa Excelência uma vez mais o convite para compartilharmos dessas tarefas. Muito obrigado a todos os amigos que aqui comparecem. Com a palavra agora, senhoras e senhores, o presidente da República em exercício, Michel Temer. Eu quero começar cumprimentando o deputado Jacobo, presidente em exercício da Câmara dos Deputados,
O Torquato Jardim, que ora toma posse como ministro de Estado da Transparência, Fiscalização e Combate à Corrupção, assim como seus familiares, o senhor Carlos Gino, ministro interino até o dia de hoje, o Eliseu Padilha, ministro-chefe da Casa Civil, por intermédio de quem eu cumprimento os ministros de Estado aqui presentes. Cumprimento os senhores e senhoras parlamentares federais, deputados, deputadas, senadores, senadoras, os senhores ministros, vejo muitos aqui do Superior Tribunal de Justiça e do Tribunal Superior Eleitoral, os senhores da imprensa, senhoras e senhores. Eu quero dizer muito rapidamente, aliás, em primeiro lugar, eu quero pedir licença para lançar um aplauso pessoal à Câmara dos Deputados e ao presidente Jacobo, porque nestes dias eu tenho tido a felicidade, sem embargo de contar apenas 20 dias, hoje estou fazendo o 20º dia de governo ainda interino, mas eu tive a felicidade de rever o presidente Jacobo, a Câmara dos Deputados e o Senado Federal trabalhando ativamente, algo que não ocorre há muito tempo. Houve uma paralisação dos trabalhos, pelas mais variadas circunstâncias, e ao longo deste último período eu tenho dito que nós trabalharemos juntos, executivo e legislativo, na convicção mais absoluta de que nós temos que cumprir o preceito constitucional da separação de poderes, mas ao mesmo tempo da sua harmonia, que muitas e muitas vezes se fala em independência e esquece-se da harmonia. E a harmonia deriva exata e precisamente da circunstância do trabalho conjunto do executivo, do legislativo e, no particular, do judiciário, cada um com as suas tarefas. Mas é claro que, quando o legislativo impede, digamos assim, os projetos, as propostas do poder executivo, fica muito difícil governar. E, ao contrário, o que temos visto, ministro Torquato Jardim, nesses últimos tempos, é o Congresso trabalhando madrugada dentro, em primeiro lugar, para aprovar projetos até difíceis, como o projeto de ampliação da meta, lá na semana passada. E nesta semana, não é? Nesta semana, no dia de ontem, aprovaram-se 15 projetos, que serão melhor explicados até em entrevista coletiva, que o ministro do Planejamento, o ministro da Casa Civil e o próprio presidente Jacobo se dispôs a isso também, haverá esclarecimentos em relação a esses projetos que dizem respeito ao funcionalismo público. Mas o que foi especialmente, digamos assim, importante para o governo também, foi a aprovação da desvinculação das receitas da União em prazo recorde, porque a comissão aprovou no dia de ontem e logo à noite, a Câmara dos Deputados, lá pelas 2h30 da manhã, conseguiu aprovar esse projeto. É um apoio, presidente Jacobo, indispensável ao Poder Executivo, não só porque apoia as ações do Poder Executivo, mas porque revela aos olhos do povo exatamente esta integração governamental entre o Executivo e o Legislativo. E outros tantos projetos virão. Como eu disse, nós temos apenas 20 dias de exercício governamental, temos outros tantos projetos pela frente e nós vamos precisar sempre muito da Câmara dos Deputados. Então, se me permitem a informalidade, eu peço um aplauso ao nosso Congresso Nacional. Eu quero também lançar uma palavra de muita alegria cívica pelo fato de hoje estar dando posse ao ministro da Transparência, da Fiscalização e do Controle, do Combate à Corrupção. Não é? Os senhores sabem que é importantíssimo ter um controle interno, o chamado controle geral da União, não é? O controle interno do Poder Executivo é muito importante, mas é importante também dar guarida a outros pressupostos constitucionais, entre os quais o da transparência. Não é? Quando nós vamos lá ao artigo 37 da Constituição e verificamos o princípio da legalidade, da impessoalidade, da moralidade, da publicidade e da eficiência, nós verificamos a indispensabilidade de um órgão desta natureza.
O critério da moralidade administrativa, por exemplo, permeia todo o texto constitucional. E eu digo isso, meus amigos, aqui há muitos membros do Judiciário, membros do Legislativo, ministros que trabalham nessa área jurídica. Eu digo isso porque, se nós não tivermos presente sempre a ideia de cumprimento rigoroso do texto constitucional, nós desarmonizamos o país. A única razão, o único meio, o único instrumento que harmoniza as relações do país é precisamente o cumprimento da lei. Então, qual é o cumprimento da lei? Onde nasce ela? Permitindo-se a trivialidade. Nasce a partir da Constituição. No instante que você presta obediência ao texto constitucional, você está buscando a harmonia social. Então, volto a dizer, quando se fala em moralidade, publicidade, significa que nenhum ato poderá ser, digamos assim, não divulgado, não esclarecido. Não é sem razão que no artigo 5º também há uma determinação de que todos os documentos do poder público, todos a eles têm acesso. E se acesso não houver, medidas judiciais poderão ser tomadas para este acesso. Então, esta história da publicidade é importante, e daí é que gera, na verdade, a eficiência. Porque se você tem uma moral administrativa aplicada, você tem naturalmente eficiência, ou pelo menos ajuda a eficiência nos serviços públicos. E nesse particular, agora eu volto ao nome do Torquato Lorena Jardim, a quem naturalmente conheço há muito tempo, e conheço porque é um professor de direito constitucional, conheço porque sei das suas qualificações, um currículo extraordinário, membro do Tribunal Superior Eleitoral, com obras publicadas na área do direito público, conferencista. Até fico um pouco com inveja, viu, Torquato? Porque você viajou o mundo todo fazendo conferências, eu não tive essa honra, né? Mas alguém que vai para lá, exata e precisamente para revelar a prevalência da Constituição e, no particular, a prevalência da moral pública, do controle dos atos internos da administração e da transparência absoluta de todos os atos públicos. Portanto, até, Torquato, pela presença daqueles que estão aqui, eu verifico que eles vieram aqui para aplaudi-lo, para apoiá-lo e para dizer: Torquato, vá em frente, ajude esse governo, porque acho que nós merecemos este apoio para tirar o país de uma crise extraordinária que hoje se vive. Muito sucesso a você. Senhoras e senhores. Nós acompanhamos a cerimônia de posse do novo ministro da Transparência, Fiscalização e Controle, Torquato Jardim. Ele é carioca, tem 66 anos e por mais de 20 anos deu aula de Direito Constitucional na Universidade de Brasília. A formação acadêmica de Torquato Jardim inclui também um mestrado em Direito na Universidade de Michigan, nos Estados Unidos. O jurista ocupou ainda o cargo de ministro do Tribunal Superior Eleitoral em dois momentos, entre as décadas de 1980 e 1990. E nós ficamos por aqui, mas voltamos a qualquer momento com outras informações. Continue na NBR, a TV do Governo Federal.